Olá, amigos! Tudo bem? Novos tempos aqui de volta para o canal Mundo Numismático. Bom, pessoal, hoje eu quero dar vários recadinhos para vocês antes do vídeo. O vídeo é sobre a medalha de comemoração aos 324 anos da Casa da Moeda, tá bom, pessoal? Sobre essa linda medalha aqui, tá? Eu vou falar sobre ela, mas antes eu vou dar alguns recadinhos aqui no canal para vocês, do que está acontecendo, dos brindes que terão e das promoções aí, tá bom, amigos? Esse aqui é o novo catálogo Amigo, pessoal, tá? Ele é de cédulas, de moedas e cédulas, olha aqui, ó. É um catálogo para ter no bolso, entende? Um catálogo que é pequeno, olha, tem um palmo de comprimento. É maravilhoso esse catálogo. Consegue pegar aqui moedas de 1818 até 2018, tá? Do Maurício Porto Moreira. E aqui é as cédulas, meus amigos, tá? As cédulas aqui, que são de 1932 a 2018. Então, para você que fica entrando nos grupos, perguntando para todo mundo, valores e tudo, e o pessoal sempre muito ocupado não consegue te responder, pare de fazer isso e compre já seu catálogo. É em torno de R$ 50 mais 10 de frete, tá bom? Mas a novidade é o seguinte: amanhã, às 3h30 da tarde, grava aí. Amanhã, 3h30 da tarde, dá uma live, tá? Uma live aqui no canal, onde eu vou estar sorteando no final da live, que dura aí uma meia hora, é isso? Eu vou estar sorteando esse catálogo de brinde, pessoal. A gente vai estar falando sobre moedas, numismática, né? E no final eu vou dar esse catálogo aqui de brinde, tá bom? Então fica aí, marca no teu relógio, bota no despertador aí, que 3h30 da tarde vai de brinde um catálogo Amigo, pessoal, tá? E também queria lembrar vocês, pessoal, que o link do meu grupo de WhatsApp está aqui na descrição desse vídeo. Tu clica e sai lá. Lembrando também que no meu grupo tem vendedor de moedas, de cédulas, tem de catálogo, de com holder. Tem vários produtos numismáticos, temos o vendedor certo para você lá. Temos dois leiloeiros que fazem três leilão por semana para você adquirir suas moedas da sua coleção. Então clica no link e vai lá para o grupo para você conseguir descobrir quem são essas pessoas, tá? Beleza? Olha só. Então vamos ao assunto, queria mostrar pra vocês. Vai ter o catálogo de brinde, esses ímãs de geladeira aqui, pessoal, do Patacão, R$ 960, tá? É um imã de geladeira para você colocar. Também vai ser brinde amanhã na live. Então você não perde de jeito nenhum a live de amanhã, 3h30 da tarde. Eu vou estar falando mais sobre o catálogo, mostrando, né, mostrando as suas particularidades. E vai ser muito legal esse vídeo da live, do sorteio do catálogo. Então tu não pode perder, tá bom? Lembrando também que eu tô fazendo uma rifa, pessoal, no meu canal, que é uma série Vicentina. Tem uma moeda de prata 99,999% prata fina, da moeda Coca-Cola, tá avaliada em R$ 450 no Mercado Livre. Tem a série Vicentina avaliada máximo de R$ 1.000. Temos também moedas ucranianas e temos um catálogo na rifa. É R$ 20 a dezena. Entra no link e pede para você ver qual dezena tem disponível para você escolher e participar desse sorteio, desses prêmios, né? Que é uma rifa, super rifa do canal Mundo Numismático. Tá bom? Bom, pessoal, essa medalha aqui que nós temos aqui é uma medalha, tá, muito linda, muito bacana, em comemoração dos 324 anos da Casa da Moeda. Bom, pessoal, o que que nós temos de novidade dessa medalha aqui? Ela é uma medalha de 32 milímetros, tá? 31, 32 milímetros. É uma medalha que é feita em aço inox, tá? Só que ela é prof, né? Ela tem acabamento prof, que é espelhada, é bonita, muito bem acabada, pesa 10 gramas, tá? Tem 10 gramas do seu peso. É uma medalha linda para você ter na sua coleção, pessoal. E o que que vem estampado nela? Tudo que a Casa da Moeda produz, fabrica. Ali as cédulas, muitos pensam que Casa da Moeda fabrica só moedas. Negativo, pessoal. Ela produz ali, ó. Olha as cédulas ali estampadas. E também. Nesse lado de cá também nós temos o passaporte ali, que eles também produzem, que estão em fábrica, o passaporte, tá bom? Então vem estampadas as moedas ali, ó, 5, 10, 25, 50 centavos, tá? Eles colocaram ali, colocaram os passaportes, né? E colocaram, tipo, em alto relevo ali as cédulas, pessoal, ó. É linda demais essa medalha, 32 milímetros, 10 gramas, tá? Prof, acabamento prof, pessoal. Polida, espelhada, linda para você ter em sua coleção. Vem junto aqui, né? Bem embaladinho nesse saquinho aqui, um paninho, né? Proteger a moeda ali, escrito Casa da Moeda do Brasil, Clube da Medalha do Brasil. Então é top de linha para você ter em sua coleção, tá bom, pessoal? Então, valores que ela tá aí sendo vendida, eu vi no Mercado Livre de R$ 65 a R$ 99, tá, pessoal?
deve ser no leilão uma por R$55. É mais ou menos, de 50 a 100 pila aí, você consegue adquirir essa linda medalha. Perdão. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui então. Desde já agradeço quem está assistindo esse vídeo. Deixou o seu like para ajudar aí o vídeo, né? O likezinho. Se inscreveu no canal, não pode esquecer de se inscrever, que é muito importante para nós aqui. E também está participando aí. Deixe seu comentário do que você achou desse vídeo. Nós aceitamos críticas e sugestões também, tá bom? Então fiquem com Deus e amanhã 15h30, live com brinde do catálogo Amigo. Fui lá, grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima.